aqui com o missionário Bruno, ele que faz parte da equipe do evangelista Adam Smith, e vai nos falar a respeito desse primeiro festival Boas Novas aqui na cidade de Caxias. Boa noite, meu irmão. Boa noite, eu agradeço essa oportunidade a vocês, por sempre estar nos ajudando com a comunicação, com a radiovisão, ajudando a divulgar o festival. E, missionário Bruno, nos fale qual a expectativa para hoje à noite, que é a primeira noite do festival. O que podemos esperar do mover de Deus nessa noite? As minhas expectativas a cada dia são as melhores, né? Muitas pessoas nos procuram: Bruno, quais são as expectativas? E eu sempre falo que a cada dia nossas expectativas vão sendo renovadas. E para acreditar no que Deus vai fazer, é vir com fé. Venha com fé que Deus vai fazer um milagre acontecer na nossa vida e na área que nós precisamos. Obrigada. Está chegando ao seu coração. When he saw their faith, quando Jesus viu a fé deles, Jesus, said, Jesus disse: Son, filho, your sins are forgiven. Os seus pecados estão perdoados. Estamos aqui com o pastor Paulo Jorge, líder da Igreja Batista da Paz em Caxias. Ele vai nos falar do que ele está achando desse mover de Deus para Caxias através desse festival Boas Novas. Boa vontade, pastor Paulo. Boa noite, pastor Adelson. A minha opinião sobre este evento é a ministração de um avivamento sobre as igrejas de Caxias. Nesses dias de evento, que precederam o evento, eu percebi os crentes na rua, os cristãos nas ruas, que ultrapassou as limitações denominacionais. Veio resgatar na igreja de Caxias este alvo de amar as pessoas, de amar o perdido, de buscá-lo, de querer que ele seja salvo, de fazer valer o sacrifício de Jesus. Eu nunca percebi, pelo menos a Igreja Batista da Paz, tão enfervescida. Mas não posso falar só da Igreja Batista da Paz. Todos os demais que estão nas campanhas, arrumando um tempo, pela manhã, pela tarde, pela noite. E eu sei que hoje é uma colheita desta semeadura de mais ou menos 12 meses deste evento. Quero parabenizar a equipe do Adam Smith pela simplicidade, pela entrada maravilhosa em todos os líderes, porque eles não priorizaram A ou B, mas procuraram. E eu, de fato, acho que vai ser uma grande revolução, restituição para a Igreja de Caxias no seu chamado. Antes. Meu mãe mostrou alguma coisa.